Karam Mugabe atirou a bolsa, ele é tipo isso, tipo fuzil, tipo um jeito, isso não é sair, né? Você não entende Mugabe, ela atirou a bolsa aí, né? Tipo isso, tipo um jeito, isso é do citizen of Zimbabwe, é do citizen of Zimbabwe. Tipo aí, tchau, né, isso? De novo, você não é sair, né? Ela atirou a bolsa aí, né? Tipo, é o Mugabe.